Mas é fundamental que nesse momento em que nós estamos para que um projeto, para que o seu projeto possa ser desenvolvido, para que as coisas possam andar, você precisa seguir alguns passos importantes para que a coisa possa realmente funcionar. Nesse dia a dia de remoto é difícil, mas é importantíssimo você conseguir mudar um pouco a sua rotina, sabe? É encontrar uma forma de estimular o seu cérebro, os seus seus elementos de cognição, de inteligência, de raciocínio de forma diferente. Tente variar a sua rotina do dia a dia para que você consiga abrir um pouquinho mais a visão e não ficar sufocado no trabalho, porque estamos trabalhando pra caramba. Organizar o seu tempo é um elemento fundamental também dentro desse cenário que nós estamos, para que um projeto possa ser realizado, para que as atividades que também são da sua vida, de cunho pessoal, precisa ter uma organização do seu tempo hora para trabalhar, hora para estudar, hora para não fazer nada, hora para qualquer coisa, mas tudo muito bem organizado. E existem várias maneiras de você poder se organizar. Vale a pena dar uma estudada sobre esses elementos. Métodos e ferramentas que te ajudam num processo de organização de tempo. É importantíssimo que, apesar das limitações de espaços que nós vamos ter e muitas pessoas têm em suas casas, em seus locais, é importante ter um espaço reservado um local para que você possa fazer atividades uma para trabalho, uma para ler, uma para estudar, uma para assistir um filme. É, se concentrar tudo no mesmo ambiente e não quebrar essa rotina ou não se organizar mesmo nesse momento de confinamento pode te fazer muito mal e criar alguns bloqueadores que você vai sentir o impacto disso. E dentro do projeto que você está fazendo vá muito com o princípio que por isso até é até importante você olhar um pouco para fora que nem sempre o design é a solução. Sabia disso? Nem sempre o design é a solução. Você olhando para outras coisas, outras ferramentas, outros métodos, outras disciplinas, outras áreas, você pode achar soluções muitas vezes que não estão diretamente ligadas ao design. E nem sempre o design vai resolver o seu problema ali. Então, tá aí. Algumas dicas bem curtas e importantes para que você preste atenção nessa sua vida de reclusão que estamos agora nesse momento. Não é nem um pouco fácil, mas é importantíssimo com pouquinhas coisas você conseguir quebrar para conseguir dar uma respirada e conseguir resolver um projeto, um problema e uma entrega e a sua própria vida no dia a dia dessa loucura que nós estamos vivendo é, nesse momento.